Marinha, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Megaone TV. Antes de começarmos, já se inscreva no canal, ativa o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E então, vamos lá falar hoje sobre o filme A Profissional. Ana, ela é retirada quando jovem, treinada para se tornar alguém profissional mais habilidosa do mundo. Quando Margaret, o homem que ela tinha algo ali como um pai, né, que lhe ensinou tudo sobre sobrevivência e se vai por um ocorrido. Ela se junta então a Herbert e promete ir até o fim em sua busca por vingança. Ana, ela é um ocorrido criado por Marder depois que ele descobriu após um ocorrido em Darnem, onde ele acabou com quatro homens que a levaram e acabaram com a sua família. Durante anos, eles atravessaram o mundo e concluíram contatos ali de alto nível, levados na Inglaterra, onde administram um local e mora ali em uma casa. Ela encontra ali Bennett pela primeira vez em sua loja, quando ele entra em pretexto de comprar ali um presente. Atualmente, Ana e Mulder acabam com o chefe da máfia romena, tomando seu filho junto a eles e usando, né, ali para chamar a atenção. Depois que Margaret ele se vai, Ana decide buscar a vingança. Ela acredita que seu último ali ocorrido, de Edward Harris, está envolvido. Ela, levada, decide localizá-lo no Vietnã. Enquanto está lá, ela aprende sobre Vaughn, assiste de Edward Harris. Ela marca um encontro com ele, mas do que o cap acaba com ele, impedindo o voo de divulgar qualquer informação para Ana. Ana vai contra Duke e pega após uma perseguição. Duke a faz algo ali para ver porque ela está atrás do filho de Edward. Hendrick, ele visita Ana na cela e diz a ele como Duke que trabalha para a mesma pessoa, mas diz que os seus métodos são separados dele. E ele não estava envolvido com o ocorrido ali na biblioteca. Depois que ele sai, o grupo vai para sua cela e tenta acabar com ela, mas ela os para ali e escapa. E Rembert culpa Duck e os seus métodos ali por sua fuga. Depois de um jantar entre Rembert e Ana, Rembert ele entra em um local, numa rua com alguns locais contratados por Duckett, mas sobrevive. Enquanto isso, Ana acaba com Duquette. Herbert chega e vê Duquette que se foi ali. Sem saber de Ana, o pega e o leva ali com ele. Mas no final, eles decidem ficar juntos. Enquanto caminhava na rua, Ana é atingida por uns homens de Edward, mas é ajudada por Mulder, que parece estar bem, e revela a ela que fingiu ali a sua partida. Disfarçando sua tentativa de ocorrido, como ele mesmo fez de seu, para que ele não pudesse ser ali identificado. Edward, ele realiza um ocorrido e toma algo levado para evitar qualquer ocorrido. Anne se disfarça de algo e quando tenta acabar com Edward, ela é vista e levada por Hembert. Anne escapa durante o caos que se seguiu, mas Hembert a segue. Enquanto isso, o Biker se entra no bunker dos esconderijos de Edward. Edward revela que ele fingiu sua partida para proteger o seu filho, mas Margaret não é levada ali por causa desse ocorrido. Ana escapa do local depois que ele acaba com algo, acabando com a si mesmo e com a Edward. Em um flashback, Ana viu o ocorrido de sua mãe e é pega e levada para um grupo local, mostrado no início. O líder deles, montado em umas das ali, sobre algo enquanto a jovem Ana observa, levado seus passos. O líder da multidão vai sobre a sala. Quando ele retorna, Ana acaba com todos, depois de montar ali a segunda. O filme retorna a Rembrandt, que percebe uma mensagem de texto de Ana. Ele vai para as coordenadas dadas na mensagem e encontra Ana. Eles apontam as suas ali uma para o outro e depois são ouvidos. Ana pode ser vista saindo do local, levada quando jovem pelo lendário ocorrido Morgan. Ana ela se vai contratada mais habilidosa do mundo.
No entanto, quando Marder se vai, ela jura vingança pelo homem que lhe ensinou tudo o que sabe. A profissional acompanha a história da protagonista Ana, interpretada por Maggie Kim. Resgatada quando jovem, treinada para se tornar o ocorrido profissional mais habilidoso do mundo. Então, a profissional acompanha a história de Ana. Para se tornar algo ali, mais habilidosa. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaone TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos ao canal. Anos depois, quando Mulder, o homem que ela tinha como pai, que lhe ensinou tudo sobre ali sobrevivência, se vai por um ocorrido, Ana se junta então a Hambert em busca ali de vingança. Em uma das grandes reviravoltas ali de Ana, já profissional Ana, descobre que Marley não se foi. E o personagem, né, de Samuel ali, Jackson, sobreviveu ao ocorrido e leva ali a sua própria partida. Então, a protagonista também descobre que Edward Reis, que há 30 anos atrás contratou Marder para acabar com ele e também levar a sua partida, que é o responsável pelo ocorrido ali ao pai de Ana. Juntos, Ana e Marder criam um plano para acabar com Reis. Ana serve como algo para mantê-lo longe do chefe, enquanto o confronta ali em seu local. Cria um plano para acabar com Reis. Ana serve como a distração para manter ele longe do chefe, enquanto Marder confronta algo ali em seu bunker. Em um ato de ocorrido, já que está possivelmente se indo, Marder se vai ali, acabando com Reis e a si mesmo. Ana ela é atingida, né, na batalha com ele, mas segue a escapar ali do ocorrido. Então, voltando ao local do prédio abandonado onde Maida encontrou levada de ocorridos, naquele momento, finalmente mostrou o que aconteceu com Ana naquele instante. Em um flashback, a profissional revela que Ana viu a partida de sua família inteira, antes de ser levada como prisioneira pelos responsáveis do ocorrido. Ava Thorne, ela é levada em algo ali e é soldada que se tornou do mal. Na França, ela levou seu novo alvo, o empresário inglês Peter Hamilton, consultor ali do Fundo Internacional. Antes de acabar com ele, ela o questiona sobre o porquê alguém o quer ali o seu filho. Sem que ela saiba, outra mulher escuta a conversa. Mais tarde, é revelado que Peter havia retirado algo dali, levado sobre eles. Depois de Ava, vai para Boston, onde visita sua irmã Judy e a sua mãe logo. Que está em um local ali. Ela não nos vê há muitos anos, desconhecida para ela. Ela está sendo rastreada durante sua visita a Boston. Ava era uma aluna muito boa e ocorreu algo ali, então ela não quis mais. E ela usou algo, serviu no exército, onde conheceu seu treinador Duck. Ele recebeu uma dispensa ali do exército, teve algo em se ajustar, né? A vida civil e finalmente se juntou à companhia de ocorridos particulares de Duck. Então, os demais de Ava e o seu superior do exército, Duck, envia para um local para acabar com o general alemão e insistiu que esta operação
em que a partida tinha que ser causados ali ocorridos, e ela chama ele para um local e o coloca para fazer parecer que ele se foi sobre algo ali. E passando para avisar, galerinha, que só fazemos resumos sobre o conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. Sejam muito bem-vindos. Eu já retorno, galerinha.
Então, ela é parada pelos guardas de segurança do general. Eva, ela usou o nome da família, né, Ana ali, do amigo do general, para se aproximar dele. Mas a inteligência acabou errando ali o seu nome. Então ela sai do local, mas sua foto é vista em um local e tem que lutar pelas ruas ali para fugir. Onde Dyke pede desculpas pela operação que não deu certo, insistindo que as informações foram ali um erro e que lhes dá uma folga para repensar isso e retornar a Boston, e reconhece Michael, seu ex-noivo, que agora está ali com a sua irmã Julie. Na Colômbia Britânica, Dyke encontra com seu superior, Simon, a filha de Simon, Camille, e a mulher que já havia escutado o sucesso de Eva. Simon acredita que ela é algo ali em seu ocorrido, que demonstra, né, compromisso suficiente com sua operação. Depois que ele sai, ele afirma o ocorrido com ela e também confirma a Camille que fez algum erro de inteligência levado em Ryder para que ela se fosse, Dyke nunca poderia ali saber sobre isso. Alva acaba com o seu e depois o confronta, que insiste que foi um ocorrido ali levado e também convence, né, de a companhia não teve nada a ver com isso naquela noite. Então ela vai jantar com Jude e Michael, mas a conversa não vai muito bem, não. Eles estão ali interessados em ela, nela. Na manhã seguinte, Jude reconhece ela e diz que ela e Michael se foi, percebendo que ele começou algo novamente. Ava o ajuda de outros locais, levados ali por uma mulher, Tony, a quem Michael está ali em algo. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos ao canal. Ela vai para o local de Tony, onde acaba com um dos seus homens, antes de dar a ele algo para ajudá-lo ali. Então, começando a Tony, que está prestes a retirá-lo ali, mas depois muda de ideia, deixando bem, enquanto avisa para ficar longe de Michael.
Então, de volta ao local, ela vai ali contra Simon. Eles lutam e ambos ali sobre ocorridos, né? Simon foge quando o alvo levado ali, avisando ela que vai acabar com ele se abrir novamente. Eva segue Simon levado, acabando sobre alvo. Vai até a casa de sua irmã avisando Jude para deixar o país e dando-lhe o número de um ocorrido cheios ali de Ava. Antes de partir, Michael lhe dá uma carta de Dutcher que diz que está feliz com a forma como acabou. Enquanto caminhava pela rua, ela é seguida pela filha de Simon, Camille, e ela se vai ali e trabalha para uma organização de operações secretas. Viajando pelo mundo especializado em sucessos ali de alto nível, quando um trabalho, né, dá-lhe totalmente errado, ela é levada a lutar para ficar bem. Então, bonita, incrivelmente eficiente em sua linha de trabalho, ela é algo ali sozinha, né, que acaba com qualquer um, está começando a desenvolver algo, tendo levado os seus ocorridos com a ajuda dele e o seu ali do fim, levado cada vez mais, deixado, né, atrapalhar o ocorrido de seus negócios, chamando a atenção ao e contra tudo. Como resultado, após uma tentativa que não deu certo, de acabar com algo ali, ela se reúne com a sua família distante após alguns anos, longos anos ali, sem saber que acabou de fazer o seu fim. Agora, enquanto tenta acertar as pontas, né, e recorrer aos seus entes queridos, todos ali estão atrás dela e ela poderá confiar nele, né, para tentar voltar novamente. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos.
Passando para avisar a galeria que só fazemos resumos sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. Sejam muito bem-vindos. Então, levados aí 3 anos depois, Ana é uma bela mulher que foi levada em algo ali com seu namorado, Peter, que não vê lá algo em continuar. Ela é levada a participar de um ocorrido ali, que existe, mas é atingida por Peter. Em um local da virada de sua vida, ela então aceita algo do oficial Alex para servir ao ocorrido ali por 5 anos. Ela levou para servir à Marinha Russa, mas é escolhida por Alex, devido ao seu ali militar, e o seu pai também serviu na Marinha. Ele deve trabalhar como ocorrido deles por alguns anos sob o comando de alguém chamada Olga. Após que ele está livre para continuar sua vida ali como quiser. Olga está relutantemente em querer aceitar a Ana, né, em seu departamento, pois acha que ela é apenas algo ali que pode ser levado. Mas ela o chama sua atenção por seu conhecimento e suas habilidades. Olga então leva Ana para acabar com alguém russo em seu local em menos de 5 minutos. Ana não só sabe que algo levado está ali retirada e que está cercado por seu exército de guardas. Ana luta contra todos ali e finalmente acaba com eles, mas mais tarde se vai por 1 minuto. Olga leva Ana como algo ali que não deu certo, mas concorda em ajudá-la quando ela não aceita agir ali da forma como eles queriam. Eu já retorno, galerinha.
Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos. Então, eles se disfarçam de algo contratado para trabalhar em Paris. Otto e a sua equipe se ordenam para garantir que o agente de reconhecimento da agência o encontre. Anda em um local ali russo quando estiver procurando por talentos em Moscou. Anda é levada para Paris, onde assume algo ali, a quem ela usa como disfarce durante todo o seu momento. Ao mesmo tempo, ela completa várias missões de ocorridos quando usa suas habilidades em algo ali para evitar ser pega e identificada pela CIA ou pela polícia local. Ela é acompanhada de perto por Olga quando ela retorna a Moscou durante as missões e ela começa a ficar com Alex. Ana ainda está levada, né, com o seu ocorrido de Vasily, que quer obter a sua liberdade em Alianos. Então ela deixa o mesmo, né, claro, para Alex. Quando ela é descoberta pela CIA, né, concorda em trabalhar para eles como agente dupla, com o agente Miller, como seu ali, em troca da promessa da aposentadoria rápida após um ano de serviço e uma vida protegida no Havaí. Miley protege Ana e ela começa a ficar ali com ele também, sabendo muito que Olga estava mantendo tudo, né, completo de todos os seus ocorridos. Miley, mais tarde, levado de acabar com Vasily, com a CIA esperando que o seu ocorrido levasse algo ali. Mike conta a Ana como era o seu chefe em Moscou quando ele acabou com 9 agentes dos Estados Unidos em um dia. E, portanto, eles não têm nenhuma nem na Rússia agora e precisam confiar, né, em Ana. Ana acaba com Vasily e luta para sair do local. Ela não acaba com Alex, mas depois também não encontra Miley no ponto de encontro. Miley acha que Ana se tornou desonesta. Mais tarde, ele organiza um encontro com Alex e Miller, trocando informações que relevou as suas duas agências em troca de um ocorrido ali de alguns meses. Quando ela está saindo, ela é pega por algo e se vai por o seu ocorrido. No entanto, ela usa algo ali para fingir sua partida e escapar. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes.
Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. Sejam muito bem-vindos. Então, levado, né, que Olga já havia descoberto o ocorrido de Ana com a CIA e os ocorridos planejados por Vasily. Ambas mulheres levaram para seguir o plano, para que Olga pudesse fazer algo bom e mais tarde fingir o fim de Ana, para levar ambas as urgências e libertar Ana. Olga vê uma mensagem deixada dela para Ana, que fala sobre a sua gratidão a Olga, mas revela que manteve ocorridos do envolvimento dela no ocorrido de Vasily, no caso dela traí-la. Por trás ali de todo esse ocorrido dela levado está o segredo, né, que trará sua força e habilidade para se tornar uma das mais ali do governo, mais do mundo. Ana é uma jovem ainda que conseguiu fazer carreira no mundo aí, mas recentemente ela era simples, né, de Moscou. Mas é muito pouco tempo conseguiu entrar ali na elite, uma vez que entrou no local de uma pessoa muito ali, após que algo levado, né, foi descoberto lá. A jovem está sendo interrogada por serviços especiais, mas ela não tem absolutamente nada a dizer a ele sobre esse ocorrido. Ela parece não muito bem e ninguém acha ali nada dela. Ana fica bem e começa a se preparar para um novo negócio sobre o disfarce de algo ali, mas está escondido o ocorrido mais do mundo que ainda não falhou. Lucy é uma jovem que vive e estuda em um local e é levada a trabalhar para algo ali, seu novo namorado, cujo criador é o chefe do mal, Briano. Lucy entrega algo ali ao Sr. Jen, contendo algo levado, chamado, né, que deve ser seu namorado, atingido se vai. Ela é pega em algo ali e levada em seu ocorrido para outros que também levarão para Europa. Enquanto Lucy está em um local, um de seus ali a atinge, retirando tudo, liberando a grande quantidade em seu. Como resultado, ela começa a ter capacidades ali muito boas, cada vez mais aprimoradas, como algo, né, viagem no tempo, poder por se sentir ali, outros ocorridos, além das habilidades. Ela acaba com eles e escapa. Ela é atingida no processo, mas é capaz de ignorar tudo isso, simplesmente atirar o seu ali. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando.
Sejam muito bem-vindos ao canal. Eu já retorno, galerinha.
Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. Sejam muito bem-vindos. Então, Lucy viaja para o local nas proximidades para retirar algo ali, seu local. Então, naquele momento, ela tem capacidade de ouvir conversas próximas e conhecer todos ali. Algo é retirado com sucesso, é informada por alguém com base em algo ali levado a eles durante o ocorrido, sentindo, né, isso. Ela retorna ao local e acaba com os guardas, atingindo o Sr. Jen, retirando algo ali, a localização de todos os três de seu ocorrido. Em seu apartamento, Lucy começa a pesquisar sobre entrar em contato com um conhecido, o professor Samuel Norman, que levará, né, sobre os ocorridos ali. Ele também fala sobre a natureza da vida, de ter algo ali se tornando, levando algo de que muitos, né, teriam sobre isso. E eles teriam algo sobre eles que pode ser algo para ajudá-los, depois que fala com ele e leva ali as suas habilidades. Desenvolvida, ela vai para Paris e entra em contato com alguém da polícia local, Pierre Delville, para ajudá-la a encontrar os três ocorridos restantes. A polícia de Taiwan está procurando por Lucy após o seu ocorrido ali. Então ela se disfarça, mudando a forma, né, de seu para evitar ser vista, levada por os outros. Como levados ali da polícia, ela achou que precisava, né, para ficar bem, ganhar mais tempo. E sem algo, provavelmente, ali seria muito rápido. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre conteúdo de filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos. Então, Ana, ela é ajudada ali quando jovem e treinada para se tornar um ocorrido profissional mais habilidosa do mundo. Quanto Mother
O homem que ela tinha como pai, que lhe ensinou tudo sobre ficar bem, ele se vai por um ocorrido. Então ela se junta a alguém chamado Hembert e promete ir até o fim em busca por vingança. Anna é um ocorrido criada por Mulder, depois que ele a descobriu após um ocorrido em Danem, onde acabou com quatro homens que a levaram e acabaram com sua família. Durante anos, eles atravessaram o mundo e concluíram contatos ali, levado na Inglaterra, onde administra uma loja de livros e mora ali em uma casa. Ela encontra Rembert, que primeiro ali vê em sua loja, quando entra em falar sobre algo. Atualmente, ela acaba com o chefe do local, Romena, tomando seu filho com eles, usando ali para chamar a atenção. Depois que ele se vai, Ana decide buscar vingança. Ela acredita que seu último alvo ali é Edward Hayes, que está envolvido no caso, e ela acredita, né, nisso. Portanto, decide localizá-lo no Vietnã. Enquanto está lá, ela aprende, né, sobre Paul, assistente de Edward Hayes, e marca um encontro com ele, mas Duncan acaba impedindo e divulga qualquer informação para Ana. Ana vai contra ele e é pega após um ocorrido e a leva para ver por que ele está atrás do filho de Edward. Hembert visita Ana no local e diz a ele que trabalha para a mesma pessoa, mas diz que os seus métodos são separados deles e não está envolvido com isso no local. Depois que ele sai, o grupo vai para sua cela e tenta algo, mas acaba com ele escapa. Hembert e Duke e os seus ali são para sua fuga. Depois de um jantar entre Hembert e Ana, Hembert ele entra em um local com ocorridos ali contratados por Duckett, mas fica bem. Enquanto isso, Ana acaba com ele. Hembert chega a ver que ele foi levado a isso. Sem saber de Ana, ele o pega e briga com ele, mas no final eles decidem ficar juntos. Enquanto caminhava na rua, Ana é atingida por um dos homens de Edward, mas é ajudada por Mulder, que parece estar bem. E Mulder revela que ele fingiu sua partida, disfarçando suas tentativas de ocorrido, como ele mesmo fez de seu, para que ele pudesse ser ali identificado. Edward ele realiza algo levado para evitar qualquer ocorrido. Ana disfarçada, né? Quando tenta acabar com Edward e der o ocorrido por Hebert, Ana escapa durante o caos que se seguiu, mas ele a segue. Enquanto isso, Marga se entra no bunker do esconderijo de Edward. Edward revela que fingiu sua partida para proteger o seu filho, mas Murder não é levado por causa disso. Ana escapa do local depois que ele acaba com algo ali, com si mesmo e com a Edward. Então, retornando a Hembert, que recebe uma mensagem de texto de Ana. Ela vai para as coordenadas dadas no, na mensagem e a encontra. Eles apontam algum para o outro e algo são ouvidos. Ana pode ser vista saindo do local, ajudada quando jovem pelo ocorrido Mug. Ana ela é alguém ali contratada mais habilidosa do mundo. E é isso, galerinha. Vamos ficando por aqui. Esse foi um breve resumo. Eu espero que tenham gostado. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV.
Ative o sininho e deixe o seu like para poder estar nos ajudando. E sejam muito bem-vindos. Beijo!